Era uma vez, na borda da Vila de Pétalas Brilhantes, uma floresta cercada por mistérios chamada Floresta Encantada. Todos na vila acreditavam que a floresta guardava um segredo mágico e perigoso. Diziam que apenas os corajosos aventureiros poderiam descobrir o que estava oculto entre suas árvores altas. Nina, uma curiosa menina de cabelos cacheados e olhos brilhantes, sempre se perguntava sobre os segredos que aquela floresta escondia. Seu melhor amigo, Max, um coelho falante de pelo branco como a neve, era igualmente fascinado. Um dia, eles decidiram que era hora de explorar o desconhecido. Armados com uma lanterna e um mapa antigo que Max encontrara em um baú no sótão de sua avó, eles marcharam floresta adentro. A cada passo, as árvores pareciam sussurrar, voltem. Mas Nina e Max eram destemidos. No meio do caminho, encontraram uma coruja sábia chamada Miro, descansando em um galho. Miro espiou com curiosidade e disse: "Ah, jovens aventureiros! Vocês buscam o coração da floresta?" Nina acenou com a cabeça e perguntou: "Você conhece o segredo?" Miro respondeu: "O segredo não está no que podem carregar de volta, mas no que descobrem dentro de si mesmos. Essa floresta testa a coragem e o coração de cada um." Intrigados, Nina e Max continuaram sua jornada. O caminho os levou a um lago cristalino, onde criaturas mágicas dançavam sobre as águas, cantando melodias antigas. Era tão bonito que ambos ficaram encantados, sentindo seus corações se encherem de alegria e coragem. Quando a noite caiu, as estrelas iluminaram o caminho de volta para casa. Ao chegarem à vila, perceberam que haviam encontrado o verdadeiro segredo da Floresta Encantada, o poder da amizade e a coragem que leva a superar medos. Contaram a todos na vila o que descobriram, mas apenas os mais atentos compreenderam o verdadeiro valor do que tinham aprendido. Desde aquele dia, Nina e Max se tornaram os contadores de histórias oficiais de Pétalas Brilhantes, levando lições sobre bravura e amizade através de suas aventuras mágicas na Floresta Encantada.